Item 5, processo 48.500, 51.39, 2014, 49. Proposta de abertura de audiência pública, com vistas a colher subsídios e informações para a revisão dos procedimentos de acesso ao sistema de distribuição por meio de conexão e a instalações de propriedade da distribuidora. Diretor relator, doutor José Girosa. A agenda regulatória indicativa da ANEEL para o biênio 15 e 16, em seu item 25, contempla a atividade aprimorar os procedimentos de acesso ao sistema de distribuição, com planejamento para realização de consulta ou audiência pública no primeiro semestre de 15. Para a preparação da proposta, a SRD realizou reuniões técnicas com agentes envolvidos no procedimento de acesso, particularmente com distribuidoras, associações representativas, ONS e AEP. Em paralelo, realizou pesquisa acerca das regulamentações correlatas que poderiam sofrer influência do processo de revisão, de forma a manter a coerência regulatória com o resultado final do processo. O produto do trabalho foi a elaboração de proposta de aprimoramento dos procedimentos de acesso por meio da revisão de determinadas resoluções e do procedimento de distribuição de energia elétrica do Sistema Elétrico Nacional, o PRODISTE. A proposta foi formalizada na nota técnica número 24 e 15 da SRD, na qual foi recomendada a instalação de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental para discussão do tema com a sociedade. Em 4 de maio de 15, foi sorteado o diretor relator do processo. É o relatório, Procuradoria. Trata-se aqui de abertura de audiência pública para alterações do PRODISTE. A Procuradoria examinou a minuta da nova redação da seção 3.1 do módulo 3 do PRODISTE, bem como da resolução, a minuta de resolução normativa que aprova a revisão 6 do módulo 3, entendeu que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública. A regulamentação em vigor sobre os procedimentos de acesso do sistema de distribuição por meio de conexão à instalação de propriedade de distribuidor encontra-se consolidada na resolução 506 de 2012 e na seção 3.1 do módulo 3 do PRODISTE. É importante esclarecer que os procedimentos de acesso contemplam as etapas seguidas desde o interesse em se conectar ao sistema de distribuição por parte do acessante até a celebração dos contratos de uso e conexão, previamente a qualquer execução de obra. De forma resumida, os referidos procedimentos estabelecem prazo e responsabilidade de acessante e distribuidor acessada nas etapas necessárias à viabilização do acesso, quais sejam informação de acesso, consulta de acesso e solicitação de acesso ou parecer de acesso. E, de acordo com a SRD, o trabalho desenvolvido teve os seguintes objetivos principais. Primeiro, buscar a efetiva aplicabilidade dos procedimentos de acesso regulados com a avaliação das experiências vivenciadas por acessada e acessante por meio de reuniões técnicas realizadas. E também compatibilizar as etapas e prazos dos procedimentos de acesso com outros processos seguidos pelos acessantes, entre os quais existe a inter-relação, como nos casos de centrais geradoras, por exemplo, obtenção de outorga, participação em leilões de energia elétrica e outras. Como estratégia para a elaboração de sua proposta, a SRD realizou reuniões técnicas com agentes envolvidos nos procedimentos de acesso, particularmente distribuidores e associações representativas no segmento de geração e de consumo, além do ONS e da AEP. Como os debates foram avaliadas experiências que puderam subsidiar o aperfeiçoamento da regulação vigente, mapeando-se potenciais problemas e possíveis sugestões. E na tabela 1 estão apresentadas as datas de reunião com os agentes convidados. Então, ocorreu no período de outubro de 2010 e novembro até fevereiro de 15. Em paralelo, a SRD realizou pesquisa acerca de regulamentações correlatas que poderiam sofrer influência do atual processo de revisão. Após interação com outras superintendências, em particular com a SCG, foram mapeados os regulamentos relacionados e definidas as modificações necessárias com vistas à manutenção da coerência regulatória. E a seguir são resumidamente apresentados os aspectos mais relevantes tratados no processo de aprimoramento. Primeiro, o tratamento de consumidores. A SRD propõe que a regulamentação relativa aos procedimentos de acesso de consumidores, sejam livres, especiais ou cativos, seja concentrada apenas na Resolução 414. A disponibilização da documentação na internet, a proposta estabelece que as distribuidoras devem disponibilizar determinadas informações de forma atualizada na internet em área específica destinada ao processo de acesso, aos procedimentos de acesso.
Quanto aos procedimentos para centrais geradoras objeto de autorização, entre os tipos de acessantes, tais centrais geradoras são os únicos em que as etapas de consulta de acesso ou informação de acesso são obrigatórias. Isso porque a informação de acesso é documento necessário para que a ANEEL emita o auto outorga, o qual, por sua vez, é requisito para as etapas de solicitação de acesso ou parecer de acesso. Os procedimentos para os demais acessantes. Para distribuidores, agentes, importadores e exportadores e demais centrais geradoras, a proposta reforça que as etapas de consulta de acesso ou informação de acesso não são obrigatórias, possuindo caráter informativo. Quanto ao documento de acesso para leilões, no cadastramento para fins de habilitação técnica e leilões, a EP exige das centrais geradoras interessadas um documento de acesso elaborado pelas distribuidoras. Considerando que o atual módulo 3 do PRODIS não contempla as especificidades do processo de leilão, a SRD propõe que o processo de elaboração do documento pela distribuidora passe a ter uma melhor organização com a criação do documento de acesso para leilões. E o documento de acesso para projeto básico, durante a elaboração do seu projeto básico, as centrais geradoras hidráulicas precisam de estimativas sobre as instalações de uso restrito. Atualmente, observa-se que, em geral, ao necessitar de tal estimativa, a central geradora formaliza a consulta de acesso à distribuidora. Todavia, as etapas de consulta, acesso à informação de acesso não se aplicam a uma fase tão preliminar, a etapa de outorga, como é a fase de elaboração do projeto básico. Assim, a SRD propõe uma melhor orientação a esses agentes em relação ao procedimento atual. Esse ponto aqui específico de projeto básico, nós sabemos que está em fase de audiência pública também, a simplificação de análise, né, para obtenção da outorga. E como a proposição dessa audiência pública aqui é muito maior do que o tempo da outra, o que for alterado lá, com certeza será contemplado dentro dessa audiência pública aqui. O MUSD contratado por centrais geradoras de tolerância para ultrapassagem, e a SRD verificou a necessidade de aprimorar de forma definitiva a contratação do MUSD por centrais geradoras após a análise do Conselho de Potência instalado constante da Resolução 583 de 13 e da definição de carga própria presente na Resolução 506 de 12. Além disso, a SRD recomenda que seja estabelecida uma tolerância para a cobrança de ultrapassagem do MUSD. Eu acho que isso é de extrema importância. Nós já temos em outros casos que essa cobrança tem uma tolerância. Então, a proposição é uma tolerância de 1%. Com base nos aspectos anteriores mencionados da proposta, a medida de resolução normativa que será submetida à audiência pública promove as principais alterações. Primeiro, aprovação da revisão do módulo 6 do módulo 3 do PRODIS com a nova redação da seção 3.1, que é dos procedimentos de acesso, e com as alterações pontuais em demais seções com o objetivo de consolidar o tratamento aplicável aos consumidores. Uma revisão na Resolução 506, de forma a compatibilizar com o novo texto da seção 3.1 do módulo 3 e retirar os consumidores de sua abrangência. A revisão na Resolução 414, com o objetivo de contemplar o tratamento aplicável a todos os tipos de consumidores. 4. Alteração nos prazos da Resolução Normativa 395, 98, 343, 2008, 390, 2009, e na 391 também, 2009, e além disso, na 412, 2010, de modo a manter a coerência com os procedimentos de acesso. E, por fim, a aprovação da revisão 3 do módulo 5 do PRODIST, que é o sistema de medição, no qual é promovida a alteração de apenas um item para manter a coerência com a definição da unidade consumidora estipulada na resolução 414. Por fim, é importante verificar que a ANEEL instaurou a segunda fase da audiência pública 5714 com o período de envio de contribuições compreendido entre 14 de maio a 15 de junho de 15, a qual tem o objetivo de discutir a proposta de simplificação do processo de análise do projeto básico de pequenas centrais hidrelétricas, hoje contemplado na Resolução 343/2008. Considerando as inter-relações dos processos de elaboração do projeto básico e a outorga de PCH e os procedimentos de acesso, após decisão da ANEEL no âmbito dessa, eventuais rebatimentos deverão ser levados em consideração na análise das contribuições e posterior elaboração da proposta final com a revisão dos procedimentos de acesso com o objetivo de se manter a coerência regulatória, como eu havia dito anteriormente. Diante do exposto e considerando o que consta do processo em tela, voto pela instauração de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental entre 5 de junho a 4 de setembro de 2015, com o objetivo de submeter à análise da sociedade propósito de aperfeiçoamento da regulação relativa aos procedimentos de acesso ao sistema de distribuição por meio de conexão à instalação de propriedade das distribuidoras. É o voto.
Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Declaro que a diretoria decidiu conforme voto proferido pelo diretor relator. Próximo item.